O que nos faz humanos é sentir, é estarmos presentes. O que nos faz humanos é dividir o pão, o tempo e o coração. Quando a gente sonha algo grande, a gente só consegue realizar com a ajuda de outras pessoas. Eu sei que nós temos aqui membros de diretoria, engenheiros, encarregados, chefes de setor, só que hoje aqui nós não vamos ter isso. Hoje é todo mundo voluntário. A gente tem um time maravilhoso. Quando você vê a comunidade participando, as pessoas participando, não só como empresa, mas como ser humano está dentro do processo, sensibilizado com a causa, acho que esse aqui é o ganho de tudo, né? Rapaz, eu me nasci aqui, me criei aqui, estou com idade de 73 anos, né? Pelo movimento que eu estou vendo aqui, aqui não vai ficar bom não, vai ficar lindo, né? Vai ficar lindo mesmo, rapaz. Para compartilhar sonhos, é preciso compreender. E para compreender, é preciso ouvir, prestar atenção aos anseios e necessidades. Aceitar o que vem e oferecer o que tem. Para poder juntar forças e transformar. Nós estamos muito felizes mesmo. Eles vão pintar o colégio, fazer o muro do colégio, fazer uma praça, colocar uns bancos no campo. Muito feliz. Eu não vejo a hora. Que ninguém nunca esperava uma obra importante dessa para a nossa comunidade. Vai ser importante para nós. Ser humano é respeitar e somar diferenças. Tá ficando bom. Muy gratificante el ver a los niños jugando en el parque que acabamos de hacer, el ver la plaza que estamos haciendo aquí. Es muy, muy gratificante. Es un día para no olvidar. Un día de trabajo y unión. O suor venciendo el sol y la poeira. Lo más importante es poner voluntad, poner corazón. Y la verdad que yo creo que aquí todos estamos muy, muy contentos con la labor que estamos realizando. Estamos todos muy, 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 con la causa y muito feliz. Ia ficar só meio período e gostei de estar aqui e estar aqui o dia todo. Estou muito feliz de estar aqui. A solidariedade que faz brotar o sorriso nas crianças, a alegria nos jovens e a emoção nos adultos. Estou feliz que eu tenho essa praça no meu nome. Muito feliz. Já mandei, telefonei para meu filho, fico muito satisfeito. Eu vou tirar o retrato e o meu neto vai levar para ele. Um dia que transforma a autoestima de toda a comunidade. Para a própria comunidade, isso é uma grande ação, porque eles não tinham recursos para fazer isso. Para a Soltec e para as demais empresas, o recurso foi o de menos. Participar disso é o demais. Assim, é um sonho que a gente escolhe ter. Hoje estamos todos unidos, graças à Soltec, fizemos serviço e estamos satisfeitos. Daqui a uns dois domingos eu quero vir aqui com uma churrasqueira para fazer uma festa e comemorar ainda mais. Estou super feliz de estar participando de tudo isso. Um dia que se torna inesquecível no coração de todos que participaram. Soltec.